das costas. Foste para o fora à frente. É igual, não é?
Isto é que vai agarrar a lança de velha. Eu vou experimentar! Não aguento nada, nem. Aguenta, pô! Olha, está-me a filmar a mina que está fora de trabalho. É que tinha que dar o exemplo. Não.
Vamos embora, os dois! Olha, o Adriano é o carregador. Grande homem, grande homem! Você é de uma raça, hein? Porque então, você anda aí assim, durante a semana e anda assim. Olha aí, vais a funcionar ali. Opa, mas isso falta aí. Para não ficar seco. Estão encerrados.